Wagner Rodrigues, que é comandante da Romul. Ele vai trazer essa informação. Wagner, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todas as pessoas que nos assistem. Se passava como vendedor ambulante, mas o que ele vendia era criminoso. Sim, Loares, ainda em tempo eu queria dizer que a Romul está empenhada aí nessa campanha do Outubro Rosa, que agora passa a ser Goiânia Sempre Rosa, nessa campanha aí de combate ao câncer de mama, orientações aí do nosso prefeito Rogério Cruz, nosso presidente comandante da Guarda Civil, Wellington Paranhos, todos juntos, as mulheres da nossa capital, vamos nos cuidar. Esse indivíduo aí, Loares, estava ali no Terminal das Bandeiras, se passando por vendedor ambulante, vendendo aí acessórios para celular. Na verdade, ele também vendia, né, de fato, esses produtos, capinhas para celular, películas, também fones de ouvido, mas acho que ele acreditou que o lucro estava pouco, então ele resolveu vender também maconha, traficando ali na região do terminal. Ele procurava, Loares, não vender essas trouxinhas pequenas de 10, 20, 30, 40 reais, porque chamaria muita atenção, o movimento aumentaria, com certeza seria mais fácil as pessoas perceberem. Então ele passou a vender entre 50 e 100 gramas, uma venda aí aproximada entre 200 e 300 reais cada venda, porque aí são para consumidores mais específicos, e as pessoas iam ali em menor quantidade, que aí faria com que as pessoas não desconfiassem. Mas ontem ele caiu. Agora, nesse caso aí, ele já estava agindo há muito tempo. Que tipo de droga que ele vendia? Loares, segundo ele, está na nossa capital há 2 anos. Ele é oriundo aí do estado do Pará. Já tem uma passagem por tráfico de drogas e também pelo 55, que é o furto. Ele nos relatou que ele começou a vender drogas, de acordo com ele, há uns 60 dias. Não temos essa informação precisa, a não ser o que ele mesmo relatou. Fato é que ontem algumas pessoas perceberam essa movimentação, essa entrega da droga que foi feita ali para um usuário. Ligou na nossa central aí via 153, fomos acionados. Nós estamos ali na região da Avenida Rio Verde, deslocamos até o local, procedemos à abordagem. No momento da abordagem, Loares, quando nós chegamos no terminal, por ser uma área aberta, ele desfez dessa droga, jogou no cesto de lixo, achou que não tivéssemos percebido essa situação e ficou ali no meio de mulheres, oferecendo capinha para deixar a equipe de forma ali e na vontade para proceder essa abordagem. Mas sabemos fazer o nosso serviço e fazer bem feito. Foi procedida a abordagem, foi recolhida essa droga que ele havia jogado na lixeira e ele foi conduzido à central de flagrantes, onde vai ter que responder agora, aí, de acordo com a lei 11.343, que rege sobre tráfico de drogas. Agora, então, e nesse caso, ele estava, como ele estava esse período aqui em Goiás, o senhor acredita que desde que chegou já estava mexendo com crime? Loares, de acordo com o que foi conversado com ele, a situação que estava aqui e o modo de vida que ele estava levando, acreditamos que sim. Ele trabalhava já anteriormente na região da Praça A, na linguagem daí do mundo do crime, ficou meio pinchado para ele, já estava ali meio, né, que sendo visto, sendo observado, migrou para o Terminal das Bandeiras e ali a situação mudou também os modos operantes, como eu te disse, deixou de vender pequenas porções de maconha para passar a vender em torno de 50 a 100 gramas, para ser uma venda aí mais específica, para disfarçar e seguir a sua vida normal, segundo ele. Ele nos relatou que parte desse dinheiro que ele oferia do lucro da venda de drogas, um pouco ele utilizava na sua vida no dia a dia, outro valor ele investia novamente para comprar droga e também para comprando esses acessórios de celular, capinha, película, fones de ouvido, para continuar ali tentando passar desapercebido às forças de segurança quanto ao tráfico de drogas que ele cometia.